Louvado sejas, meu Senhor, pelas irmãs criaturas que nos concedeste, frutos do teu amor. Louvado sejas pela irmã água, a lua, o sol, as estrelas. Tu os formaste belas, preciosas, claras. E nos deste claustro como sinal do lugar de encontro contigo, de encontro com Francisco de Assis. A água que corre e purifica a nossa vida, a nossa irmã água, útil, pura, casta e bela. Thank you.